A instalação de um sensor de fluxo para funcionar com o controlador Rainbird ESP-ME3 é um processo bem simples. Antes de começar, verifique a lista de sensores de fluxo compatíveis no site da Rainbird. Nesse projeto, você vai precisar das seguintes ferramentas: cortador de tubo de PVC ou serra, grifo ou alicate ajustável, trena, caixa de válvulas, solução limpadora e cola de PVC, conexões para tubos e fita veda-rosca. O sensor de fluxo deve ser instalado na linha principal do sistema de irrigação, a montante das válvulas de irrigação. Isso garante a medição da vazão sempre que alguma válvula é ativada. Os sensores de fluxo da Rainbird devem ser instalados abaixo do nível do solo, em uma caixa de válvulas, mas outros sensores de fluxo compatíveis podem ser instalados acima do solo. Alguns sensores de fluxo exigem um certo comprimento de tubo reto antes e depois do sensor. Uma regra geral é 10 vezes o diâmetro do tubo a montante e 5 vezes o diâmetro do tubo a jusante. Ou seja, para um sensor de fluxo de 1 polegada, você precisa de 10 polegadas de tubo reto a montante e 5 polegadas a jusante. Consulte as instruções de instalação do sensor de fluxo para ver as exigências específicas. Comece desligando o abastecimento de água principal. Para instalações subterrâneas, exponha cuidadosamente o tubo de água principal e retire o suficiente de terra para instalar uma caixa de válvulas. Marque o comprimento reto mínimo do tubo antes e depois do sensor. Corte e remova a seção marcada do tubo. Aplique a fita veda-rosca nas roscas da união e aperte com a mão. Use um grifo ou alicate ajustável para apertar mais meia volta. Coloque o sensor de fluxo na posição. Repare que alguns sensores podem ter setas de direção do fluxo. Insira o anel de borracha e aperte as uniões dos dois lados do sensor. Aperte as uniões mais meia volta usando a chave de tubo ou alicate ajustável. Conecte os fios do sensor de fluxo ao fio de irrigação, usando conectores blindados, como os da série WC da Rainbird, para proteger contra a umidade. Lembre-se de anotar a cor do fio usada para o vermelho, positivo, e o preto, negativo, para poder conectar o controlador depois. Em distâncias curtas, podem ser usados fios de irrigação padrão. Se o sensor de fluxo for instalado a mais de 150 metros do controlador, perto de um prédio comercial ou em uma área propensa a raios, é recomendável usar fios blindados. Ao ligar os fios no controlador, lembre-se de ligar o fio positivo do sensor de fluxo ao terminal positivo do controlador e o fio negativo do sensor ao terminal negativo do controlador. Reabra a água principal e verifique se há vazamentos. Coloque brita embaixo e ao redor do sensor de fluxo e cubra com uma caixa de válvulas. Não se esqueça de assistir ao vídeo sobre como configurar um sensor de fluxo para uso com controlador ESP-ME3.